Thank you.
Bom, alguém mais aí gosta de bife milanesa? Pois é isso que eu fiz hoje pro meu almoço, gente. E fiz aqui também, ó, um purezinho de batata com creme de leite. Como não tinha requeijão, né, coloquei creme de leite. Arroz já tinha prontinho, arroz com o resto de brócolis e feijãozinho. É isso. É isso que nós vamos almoçar hoje. Oi, lindezas, tudo bem com vocês? Minhas lindinhas e meus lindinhos, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Como vocês viram aí, né? Eu gravei no sábado e não terminei de gravar. Gente, porque não tinha muito o que gravar. Então, eu parei de gravar ali e eu ia retornar até gravar no domingo. Mas só que domingo eu falei assim, ah, eu vou descansar um pouco. Então, hoje é segunda-feira e já estou gravando agora na parte da tarde, tá? Porque eu saí, tive que resolver alguns probleminhas, coisas bobas mesmo, né? Da vida da gente mesmo. Ai, gente, deixa eu arrumar isso aqui. Eu vejo isso torto, me incomoda. Eu tô aqui, ó, não aguento, gente, ver nada torto, não aguento. Então, eu tive que sair pra resolver algumas coisas, tô aqui toda descabelada, porque tava muito calor. E agora, gente, parece que vai chover e vai chover muito. E, então, eu vou continuar gravando, né, pra vocês hoje. Hoje eu não fiz nada na casa, porque na parte da manhã não deu, igual eu falei que você sair. Então, não fiz nada. Nem estiquei hoje a cama. Igual eu falei pra vocês, eu não tô levantando e esticando a cama. Eu tô esticando a cama só depois de um tempinho, né? Mas como eu ia sair mesmo, então eu deixei daquele jeito lá. Que vocês vão ver. Então vou fazer tudo agora na parte da tarde. Tenho que arrumar a cozinha, tenho que passar umas roupinhas. Que eu falei que eu ia passar roupa e não passei. Eu queria bater umas roupinhas, mas não vai dar. Porque olha o tempo, olha. Misericórdia. Deu um relâmpago aqui agora. Misericórdia. E então eu vou fazer tudo agora, viu, gente? Aí vocês vão pegar já mais a parte da tarde, tá bom? Então eu quero pedir você para deixar desde já aí seu like, né? O seu comentário, que é super importante. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui no canal e ativa o sininho. E você que acabou de se inscrever aqui no canal, seja super bem-vindo. É muito bom ter você aqui comigo. Enfim, então bora para mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Vamos lá. Olha o tempo, como fechou. As crianças. Olha. Gente, é a última semana que eles estão aqui, viu? Já estão desmamando, já começou... né, comer raçãozinha. Então vou começar já. Ai, meu Deus, meu coração tá daquele jeito. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vocês viram no pedaço do outro vídeo, né? Essa plantinha aqui nova. Olha o que que eu ganhei, gente. Que guti. Olha, deixa eu colocar aqui, ó. Quer ver? Aqui tá mais claro. Olha que coisinha mais linda que eu ganhei. Eu não sei, gente, se é da mesma, tá vendo? Olha, me falam aí quem entende de planta, se ela é da mesma dessa daqui, tá vendo? E ela tá até com um brotinho, ó. Nasceram três folhinhas. Ó, o barulho. Nasceu três folhinhas. Eu não sei se é da mesma dessa, tá vendo? Ela não tá bonita, gente. Eu acho que ela não gostou dessa lata, mas eu vou tirar ela dessa lata depois, tá? Eu não sei se é da mesma qualidade, sabe? Não sei, mas ganhei, gente. Quem me deu foi minha sogra. Olha que coisa mais fofa. Linda, né? Plantinha nova, gente. Olha pra vocês verem. Ai, meu Deus, eu tô assim, né? Eu acho tudo um guti-guti, olha. Linda, não é? Tô apaixonada com ela. Aí depois eu vou comprar um vaso pra me colocar ela. Vou deixar ela aqui por enquanto, né? E ela sempre, gente, me dá uma plantinha nova. A mãe do Cadu sempre tá me dando uma plantinha nova. Ela vê
uma novidade, alguma coisa, ela sempre separa e me dá. Eu chego lá, ela aqui, ó, pra você. Aí eu acho, assim, eu fico encantada, né? Ela sabe que eu gosto de planta, né? Que eu e Cadu gosta, né? Aí ela separa sempre pra gente. Aqui. Ah, as crianças. Ai, gente, deixa eu tirar ali, peraí. Lá dentro, anda. Vamos entrar, vamos entrar. Vamos, seu estuquinho. Só anda com a linguinha de folha isso aqui, gente, ó. Isso aqui é a mesma coisa de ver meu popó, olha. Olha pra você ver, gente. Olha, gente. Esse aqui já tem até nome, gente. É Noah. Noah, acho que é isso mesmo que chama. Noah. Esse aqui é coisinha mais lindinha. Mais lindinha. Lindinho gostoso. A ciumenta. Essa aqui é a Isis. A mais ciumenta da casa. Aqui, só fica com. Tira o negócio da cabeça. A Aika nem fica com o negócio na cabeça, olha lá. Né, Aika? Gente, o Apolo, já falei pra vocês, né? Já fica mais lá na garagem, porque tiro ele da garagem, solto ele um pouquinho, depois aprendo. Quando ele faz xixi errado, eu coloco ele de castigo pra ele ver, pra ele aprender, né? Então, ele tá ficando de castigo. Então, tem muita coisinha aqui na casa pra fazer. Minha casa não tá suja. Ela tá desorganizada, tá vendo? A blusinha ali do Jô. O álcool gel foi parar lá, porque eu sempre deixo esse álcool gel aqui. Tem que organizar essas almofadas aqui. E tem algumas coisas para organizar aqui dentro de casa. E eu vou passar roupa. E algumas coisas vocês vão vendo aí, tá bom? Bom, gente, agora aqui eu vou colocar o lençol. Tá vendo? Eu só dobrei, só a roupa de cama mesmo. Tá? Agora que eu vou colocar o lençol no lugar, tá? Eu já deixo até dobradinho ali mesmo, gente. Fica mais fácil, sabe? Com os travesseiros ali, sabe? Eu faço é assim. Parece assim que vai realmente ficar uma chuvinha gostosa, gente. Nó. Tomara, né? A gente tá precisando de uma chuvinha. Bem gostosinha, pra dar uma refrescada por aqui. É bom que dá uma refrescada, porque aí eu passo roupa, né, gente? Porque tá bem calor. Eu ia até passar roupa ontem, que era domingo. Eu falei, o quê? Vou passar nada. Deixei, só dobrei, deixei ele dobradinho pra não passar hoje. Aí vocês vão falar assim, Trinca, mas você não passa roupa. Vou explicar pra vocês por que que eu tô passando roupa agora, gente. Não é todas as roupas que eu tô passando, não, tá? É algumas peças que eu tô passando, sabe? Vocês vão entender. Gente, não sei se eu já falei isso pra vocês, mas eu amo passar roupa. Eu adoro passar roupa. Eu não gosto muito é de lavar, sabe? Agora eu vou explicar pra vocês por que que eu não gosto de lavar roupa. Licença, Isis. Eu não gosto de lavar roupa, gente, porque tem que pendurar no varal. Só por conta disso. Eu sempre falo, poderia existir uma máquina de pendurar roupa. Aí vocês vão falar assim, ah, Tri, quem é aquela máquina que já seca? Gente, eu acho que aquele negócio deve puxar uma energia, né? Nem pra mim, não. Eu ainda tô vivendo a moda antiga ainda, viu, gente? A gente pode falar nunca, né, gente? Um dia a gente pode voltar atrás, né? Ai, eu amo cama bem esticadinha, gente. Eu adoro. Amo. Pronto. Agora eu vou fazer outras coisas. Ó. Começou a chuvinha. Ai, que cheiro bom. Que cheiro bom. Gente, agora são 5 horas da tarde, tá? Olha que delícia. Quanto tempo eu não vejo isso? Gosto mesmo, gente, ver chuva lá na parte de trás. Vamos lá? Olha, gente, que delícia. Nossa, não dá para vocês verem a chuva, né? Não dá.
Só barulho. Nossa, quanto tempo, né? Olha o céu. Misericórdia. Um monte de medo, gente. Olha. Nossa, que delícia. Que delícia, né? Chuvinha assim, gente, me faz lembrar, sabe o quê? Sopa, mingau e bolinho de chuva. Ai, que delícia. Eu amo, vocês também gostam? Choveu, é isso que eu lembro, gente. E pipoca, mais um edredom. É isso que eu lembro. E um filminho, gente, é isso. Olha, gente, que delícia de chuva. Quanto tempo eu não via isso. Olha, aproveitei essa chuvinha e coloquei as plantinhas aqui fora, sabe? Ai, tá dando umas goteiras bem forte ali. Eu tenho que tirar essa daqui, ó. Debaixo dessa goteira. Eu não gosto, não acaba com a folha dela. Pronto. Mas olha que delícia. Coloquei ali, ó. Tirei até meu chifre de veado e coloquei ali, ó, pra tomar chuva também. Ai, que delícia, né? Muito bom. As plantinhas agradecem, né, gente? Tirei aquelas duas que tá, fica também dentro de cá. Ó, tá desfocando. Tirei aquelas duas ali também, ó. Coloquei ali, né? Gente, e elas amam chuva, né? Essa chuvinha assim que não machuca elas, né? Queria ter tirado essa aqui, ó, mas não consegui. Ela é bem pesadinha. Olha, e tá ventando bastante. Tô com medo dessa daqui machucar ela. Ai, eu morro de medo de machucar ela, sabe? Ai, que delícia. Realmente agora me deu vontade, gente, de deitar. Mas eu não posso dar o luxo de fazer isso hoje, porque ontem eu não fiz nada dentro de casa no seu almoço e arrumar a cozinha do almoço. Hoje eu preciso, sabe, dar uma ajeitadinha na casa. Mas é muito gostosinho, olha. Mas parece que tá passando também a chuvinha. Então vamos lá arrumar aquela cozinha. Pouca louça, porque só a loucinha mesmo do café que ficou aqui. E a gente não almoçou hoje por aqui, tá? Eu vou lavar essa loucinha aqui. Ai, gente, me deu uma vontade de fazer uma sopinha. Nossa, mas tá bem calor pra sopinha. Apesar que eu não ligo muito pra isso não, tá? Eu não ligo. Mas... o Jonathan não gosta, gente. Ai, não sei. Eu queria fazer, gente, um pão. Tá com vontade de fazer pão. Mas eu tô com medo de fazer pão, apesar que tá quente, sabe? Não tá frio. Deu uma refrescada, sabe aquela refrescadinha? Mas... ai. Mas eu tô com medo de fazer o pão e não dar certo. Sabe? Então, vou deixar pra eu fazer esse pão outro dia. E tem tanto tempo que eu não faço esse pão. Tem muito tempo. Mas também, eu teria que ir ali no supermercado. Mas quem disse que eu animo sair com chuva, gente? Eu não tenho muito... aliás, eu já não
tenha muito ânimo para ficar saindo de casa assim não, sabe? Tem ânimo de sair de casa só se for para passear mesmo. É para falar assim, ah, eu vou buscar um pão. Já falei isso para vocês, né? Como até o pão, gente. Dormindo, só para não poder ir na padaria. Vim mostrar pra vocês, deixei tudo aqui limpinho, organizadinho, né? E o fogão tava limpinho mesmo, então nem mexi no fogão, tá vendo? Tava limpinho. Como a gente não fez comida, deixa eu passar a trepe aqui. Então tava ajeitadinho. Já voltei as plantinhas pro lugar. Aqui na copa também, ó, já voltei essa bonita aqui. Uma lindona me perguntou quantas vezes eu molho esse antúrio, gente? Eu molho 2 vezes na semana, tá? Então, é 2 vezes na semana. Aí ela tá linda, olha como tá bem vistosa as folhas, gente. Ainda mais agora, né? Tomou uma chuvinha e elas vão agradecer, né, gente? Vai ficar, ó, linda. Já peguei algumas roupas ali, já coloquei aqui. Já dobrei algumas roupas de cama, tá ali pra me guardar dentro do guarda-roupa, mas a casa tá toda arrumadinha já, ó. Tá toda ajeitadinha. Vou mostrar pra vocês pra lá. Ajeitadinha. Eu peguei umas meias velhas e coloquei, tá vendo lá? Coloquei uma dentro da outra pra eles brincarem. Ó, pra você ver. Pega fogo o tempo todo. Aí tem esses travesseirinhos aqui, ó, que era do meu neto. Aí a Julinha deixou aqui pra eles, né? E então, deixei esses negócios no chão para eles brincarem. Então, esse horário assim, gente, eles ficam tudo pegando fogo, ó. Depois também, acabou. Vai todo mundo dormir. Dá paz, sabia? Mas olha, fica tudo pegando fogo. Mas aqui também meu quarto tá tudo arrumadinho, tudo organizadinho, né? Hoje eu não passei, não mexi no chão, porque o chão tá bem limpinho. Aqui a sala também tá bem organizadinha, também. Aqui o quarto do John também tá organizado, né? Eu acho, gente, que eu vou abrir as janelas, sabe? Porque tá bem abafado com a chuva, ficou bem abafado aqui dentro de casa. Ai, fiz uma baguncinha aqui, gente. Deixa eu explicar pra vocês o porquê eu voltar a passar roupa. Primeiro, eu amo passar roupa, né, gente? Eu amo passar roupa. Tenho uma paixão. Tenho uma paciência pra passar roupa. Igual eu falei, mais do que de lavar. E, assim, eu tô passando roupa porque eu tenho que passar uniforme de vida, né, pra ele trabalhar, né? Aí, como tem que ligar ferro pra passar o uniforme, eu já deixo todos os uniformes passadinho, né? E venho já passo algumas roupas, né, roupa de sair. Acho que ficar em casa, que não tem tanta necessidade, eu deixo sem passar, dobro bem dobradinho, igual vocês já viram, né? E já guardo dentro da gaveta. Mas antes de sair, eu já venho e passo, né? E vida troca de blusa todos os dias, né? Que sou bastante, né? Então,
resolvi passar. É por isso, tá? Então fica pouca roupa também. Eu não passo toalha, eu não passo roupa de cama, né? Eu não passo pano de prato. Às vezes eu sirvo, quando tá, fica bem marrotado ali, eu costumo passar, sabe? Mas isso aí é uma vez ou outra. Pode acontecer isso, porque eu gosto de catar do varal, já dobrar, né? Pra não, nem que seja só dobrar e depois eu vim guardando, né? Mas é por isso. E como vocês viram, eu passo meus suplás e os guardanapos. É isso que eu faço. E aqui, gente, eu tô usando aqui aquela misturinha, né? De amaciante com álcool e um pouco de água, tá? Que deixará as roupas macia, perfumada e facilita na hora de passar aqui também. Fica bem gostosinho, sabe? Eu gosto.
Terminei de passar a roupa, graças a Deus, gente. Então agora aqui só falta eu guardar, né? Passei as camisas, né? Uniforme, né? Passei, já vou guardar aqui as blusas novas, né? De vida sair, eu penduro, né? Como eu penduro também as minhas de sair. Aqui, ó, eu não passo. Né, as roupas de cama eu não passo, a não ser que esteja muito marrotada, mas igual eu falei para vocês, eu pego ela no varal e já dobro, para evitar esse tipo de coisa, né? Eu guardo as fãs assim, ó, as duas juntas aqui, ó, coloco uma por cima da outra e já dobro assim para guardar junto, para nós tirar, facilitar, né? Aqui, ó, também, tudo que é fronha avulsa, eu dobro as duas junto e coloco. Aqui eu coloco. Aqui eu coloco os lençol junto com as fronhas, o conjunto, né? Eu coloco junto e coloco as fronhas aqui por dentro, porque na hora de eu tirar assim, ó, vai facilitar pra mim ali, né? E a toalha eu também já falei pra vocês que eu não passo, e coxa também, gente, eu não passo, e guardo também as fronhas aqui dentro. Tá vendo? Junto. As meias eu faço desse jeitinho que vocês viram. As peças íntimas, né? As calcinhas, vocês viram. Eu passo também, tá, gente? Passo porque fica no varal e, né, perigoso, né? As orbas também, né? A cueca, as calças. Então, eu vou guardar tudo direitinho, tá bom? O vídeo de hoje foi esse, espero que vocês curtiram bastante esse vídeo. Não esquece de deixar aquele gostei pra mim e aquele comentário maravilhoso que eu gosto de ler, tá bom? De me seguir lá no Instagram, por favor, e também no TikTok, tá bom? Que é o mesmo endereço, vou deixar aqui passando pra vocês. E foi isso que eu fiz e vou terminar aqui, ó, nesse cenário aqui que eu amo, estou amando essa plantinha aqui na minha cozinha, gente. Estou amando. Então, até o próximo vídeo. Toda sorte de bênção sobre você e sua casa. Não se esquece que eu amo muito vocês. Um beijo da Drica, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.